Valeu pela carona. Você é um cara engraçado. Tem certeza de que a velha gangue vive por aqui? É verdade. Aqui eles estariam mortos. Cidadãos de bem? Dobre a língua. Interessante. Minha fama me precede. Macaquinhos no sótão! Por favor, não vá. Cale-se, palhaço. Machucou a perna. Que tal quebrar o pescoço para acompanhar? Meu caro roedor alado de cara azeda. Vamos colocar um sorriso nesse rosto. Um momento tão belo não pode ser apressado. Não vá se levantar sem mim. Batman, há quanto tempo? De pé. Vamos. Eu acho que não, mulher de avião. E eu sem minha câmera, eu teria 10 milhões de visualizações. Pé direito. Perfeito. Sim. Superman, boas notícias. Capturamos o Batman. Estou a caminho. Ah, já sinto falta dele. Agora, onde eu estava antes de... Você levar na cabeça? Arlequina? É Harleen. Um passarinho me contou que tinha um maluco vestido como Coringa lutando contra outro fantasiado de Batman. Você tem o visual e também muita coragem. O que você não tem é o direito. Ai. O Coringa foi um herói. Você não serve nem pra lamber as abotoaduras dele. Arlequina, sou eu. Sou o Coringa. Olha, está escrito bem aqui na minha cueca. Não é engraçado, idiota. Ninguém finge ser o meu senhor ser. We'll be right back.
Já se acalmou? É você. O jeito que você se mexe. O jeito que você... Espanca? Bom, sim. É o amor. Está sentindo o amor, não está? Eu me sinto eu mesma de novo. O Coringa morreu, mas você... Esta não é minha Gotham. Mas eu sou o Coringa, querida. Eu sou o seu Coringa, Arlequina. Pudinzinho! Oh. Vamos, tem gente que precisa te conhecer. Oh, pudinzinho, pudinzinhozinhozinho. É isso aí, Bruce. Pronto para visitas? Você quer um pente? Bom trabalho, Hal. Mas... Não é ele. O quê? O DNA é igual ao de Bruce Wayne, mas os sinais vitais são diferentes. Você é uma das duplicatas. Me diga por que está aqui. Adorei o que você fez neste lugar. Arkham nunca esteve tão bem! Caros integrantes do clã do Coringa, vocês sabem a verdade sobre o incidente em Metrópolis? Superman matou aquela gente. Depois tentou me matar. Admiro o que fizeram em meu nome. Distúrbios, distrações, pontadas no traseiro do Superman. Mas vamos pensar grande. Ele não é demais. A Arlequina me disse que o Superman fez essas pílulas para os capangas dele. Os insurgentes do Bat-Menino conseguiram algumas. Agora nós também temos. Com elas, um ônibus pode cair na gente e a gente não se machuca. É o máximo do pastelão. De agora em diante, vamos ser mais do que um distúrbio. O cão raivoso vai se tornar um elefante no estouro da manada. A almofada de Pum, uma mina terrestre. O Coringa, um rei! Eu devia estar morto. Obrigado, Pílula Feliz. Voltou do túmulo? Devia ter mantido esse terno enterrado. Não é a minha melhor roupa, mas é confortável e funcional. Vou gostar de levar você para o Superman. Ah, hoje não, querida. Você vai ter uma dor de cabeça. Encantador. Se a gente ignorar as penas... Ah!
Coringa. Ah! Escolha uma carta, qualquer carta. O Coringa morre aqui. Te mato, palhaço. Então o Bat-moleque se juntou ao Superman. Me diga, de quem são as botas mais gostosas de lamber? Batman é um criminoso, assim como você. Não tem nada a ver comigo. Então, de onde você veio, você é um herói? Ah, não, garoto. É que o Batman corrompe as mentes dos jovens, enquanto eu as espanco até sair dos crânios. Vou ter que contar ao Batman que houve uma morte na família. Estamos em menor número, vamos. Pode desligar isso agora. Obrigada por aparecer tão rápido, morcego. Olá, turma. O que a gente faz agora? Alguém aí quer panquecas? Coringa! O quê? Ai! Ela não gosta de panquecas? O que está aprontando, Harlan? O que ele faz aqui? O senhor Cé pode ajudar a gente. Então, você veio junto em nossa viagenzinha. E aposto que não chegou sozinho. Onde está o Batman? Tem um bem aqui. Seus olhos... pura maldade. Iguais aos dele. Quem? O Superman? Os amigos voadores dele levaram o Batman. Meu Batman. Nosso Batman. Quieto, eu te algemo e te deixo para a polícia. Então por que me salvou deles? Ai! Se o Batman foi capturado, nós temos que libertá-lo. Para libertar o seu Batman, precisamos cumprir nossa missão. Adoro uma boa missão. Negativo. Você e seu clã ficam escondidos. São o alvo agora. E você é perigoso demais para ficar à solta. Mas deles vão chegar logo. Bom, eu alcanço vocês. Não gosto de você.